Ufa, enfim chegamos. Acho que demorou uns 15 minutos pra gente chegar aqui, mas assim, naquela velocidade 5, né? Que a gente tava muito curioso pra ver isso aqui, olha. A gente está em cima da Pedra Bonita e ao fundo a gente tem essa vista incrível, lá o Morro dos Irmãos, aqui é a Pedra da Gávea, face do Imperador. Ela tem 800 metros de altura, é o maior monolito aberto do mar do mundo. Hoje a gente ia fazer só a trilha, mas a gente resolveu também fazer o piquenique. Quem deu essa ideia? Ah, foi aqui, o digníssimo Luiz Fernando, sempre com ideias excelentes. Adorei. A gente pode passar o dia todo aqui, tem comida por uns 3 dias. Foi uma ótima ideia, porque a gente pôde descansar, ler um pouquinho, comer bastante. Tá gostando do teu momento piquenique? Acabei de derrubar a castanha, eu acho. Ainda bem que tinha acabado já. Muita gente diz que a face do imperador, ela foi, na verdade, esculpida à mão pelos fenícios. O que tu acha? Que foi esculpido à mão? Que foi alienígena também, né? E agora a gente está pronto para voltar para casa. A trilha é super simples, um pouco íngreme, mas dá para vir tranquilamente. De todos os lugares que eu já visitei aqui no Rio de Janeiro, esse é um dos lugares mais incríveis, assim, com a vista mais incrível do Rio de Janeiro. Então, se você gostou da vista, do lugar, do passeio e da face do imperador, ele tá mandando, hein? Dá um like aqui embaixo. Eu vou curtir também. Tchau! Thank you.